Fala aí, galera. Vou fazer um videozinho rapidinho. Pra ligar o avião, taxiar e fazer uma decolagem rápida. Tô em Campos de Marte. Então, ligar aqui na bateria. Já consigo ter as luzes. O overhead. São luzes independentes com um dimmer. Então, fazer um noturnão aqui com leitura de mapa e tudo vai ajudar. Então, seletora de combustível. Mistura, passo. Coisa rápida aqui, sem procedimento nenhum. Magnetos. Dá uma leve potência. Dá uma para a esquerda. Vai ver no force feedback aqui, ele já tem uma certa vibração. Então, ligando o alternador, ligar a bomba de combustível, ligando o alternador, a gente já apaga a luz ali. Faz a mesma coisa com o motor direito, a bomba de combustível, ó, o starter. Já temos as luzes apagando, alternador direito. Ligar os aviônicos, GPS Touch, GTM 750. Vou colocar o combustível, 110 galões. PA, eu vou deixar setado em 6.000 pés. Transpondo aqui já no modo ON, deixar no modo VFR, vou ligar o COM 2, não vou ligar a frequência nenhuma, aqui o PROP SYNC está funcionando, aqui eu tenho as luzes dos meus instrumentos mecânicos, então, o PROP HEAT aqui já está funcionando, eu já vou deixar o avião configurado para decolagem. 10 graus de flap, já aciono aqui, colocar o tax light, vou dar uma taxiada, vou ligar o cronômetro, só para explicar, isso daqui vai ser futuramente coberto pelo próprio painel, eu estou sem a cobertura do painel, que eu ainda estou trabalhando na parte do LED, mas eu tenho uma bússola para colocar aqui. Ela vai vir aqui em cima. E ele é todo funcional. Opa, bateu. O GPS ele é todo funcional, réplica do GTN 750 mesmo, tem todas as funções de aproximação e de saída, vou deixar aqui só no mapa.
Eu já vou pôr o PA aqui só para mostrar para vocês. Lá no modo HDG. Vou curvar aqui para... dar um pouco de lançar se eu quiser ir para Bragança. Já posso ativar aqui, ele já me dá o, a rota. Eu já mando com o modo nave aqui, ele já vai curvar no sentido Bragança. Isso aí, só pra dar uma brincadinha. Valeu! Stop.